Capítulo 3. Kate descobre o incrível poder do ainda. Nossa história começa com Kate, um adorável monstro que ama ser a mais inteligente da classe. Até que um dia, algo inquietante aconteceu. Era a hora favorita do dia da Kate, aula de ciências. Ela sempre foi a melhor em ciências. Mas hoje tinha algo diferente. Todos se divertiam com o projeto. Mas Kate não estava conseguindo aprender. Ela começou a pedir ajuda, mas ela teve um pensamento assustador. Se ela pedisse ajuda, todos veriam que ela não era inteligente. Ela decidiu ficar quieta e fingir que estava tudo bem. Um tempo depois, Kate estava lanchando, sentindo-se triste. Quando Mojo apareceu. Kate, você é um gênio, disse Mojo. O quê? Disse Kate. Eu estava trabalhando no projeto hoje, disse Mojo, mas não conseguia entender. Normalmente eu desistiria e começaria a jogar aviãozinhos de papel, mas me lembrei do que você disse sobre como o cérebro é como um músculo. E eu pensei, ei, não é que eu não consigo entender isso. Eu só não consigo entender isso ainda. Então eu falei com o Bruce. Eu disse, ei Bruce, eu não entendi isso ainda. Ele disse, sem problemas, Mojo, eu te ajudo. Então trabalhamos juntos. E agora temos o vulcão mais legal que você já viu. Isso é ótimo, Mojo, Kate perguntou. Mas você não teve vergonha de pedir ajuda? De jeito nenhum. Por que eu ficaria envergonhado quando posso aprender algo novo? Bem, Kate não conseguia acreditar. Ela estava ensinando Mojo tudo sobre cérebro, mas talvez fosse a hora dela aprender uma lição com ele. O que você acha? A Kate pode aprender algo com o Mojo? Agora, essa é uma pergunta interessante de fato!